Oi galerinha, tudo bem com vocês? Espero que seja, porque eu já vou gravar esse canal. Hoje eu vou mostrar a minha slime transparente, que eu botei hidratante, botei shampoo, botei detergente, botei água e tá muito boa, sério, gente. Eu exagerei, teve uma parte que, gente, ela ficou mole, tipo assim, e ficou desse jeito, grudando na mão mesmo. Grudando, ficou assim o estado da mão, ficou desse jeito o estado da mão. Não, tava bem pior que isso, sério, gente. Tava grudado mesmo. Aí eu peguei uma parte que eu consegui salvar. Essa aqui é a slime toda, normal de antes. Aí eu peguei uma partezinha bem pequenininha quando tava grudando muito. Que fiquei assim, tirando uma partezinha bem pequenininha. Aí eu consegui salvar aquela partezinha, ela ficou muito boa. Depois eu misturei tudo de novo. Aí, gente, essa slime, ela é só um pouquinho de nada. Só que não, né, gente? Ela é um pouquinho transparente. Porque, gente, eu botei cola branca nela. Eu não sabia qual era a textura de cola branca, mas cola transparente. E é super boa, gente. Olha isso. Muito boa. E aí eu botei um pouquinho de nada de espuma de barbear. Olha, agora, gente, ela tá muito boa, sério. Aí eu pensei, essa decoração glitter quase nem aparece. Então eu rapei giz de cera, porque fica muito lindo com giz de cera. Tem uma amiga minha que disse que a slime dela ficou super linda. E dá pra ver, né, o giz de cera. Aí eu botei, deixa eu procurar aqui, vários, ó, não sei se tá dando pra ver. Vários, ó, peraí, deixa eu tirar. Bichinhos desse. E, gente, tem prata e tem rosa. Olha, peraí, calma. Tem algumas camisas. Olha, gente, esse é um prata. Tem vários rosa. Aí, gente, olha só como dá pra ver mais giz de cera do que glitter. Glitter a pessoa só vê uma vez ou outra. Giz de cera já vê de primeira, né, gente? Então, depois eu vou pedir pra minha amiga fazer um slime clear e outra de cola branca. E, gente, tá muito boa. Olha isso. Ah, vou fazer aqui efeitos. Gente, existem vários tipos de slime. Depois eu vou dizer aqui no canal. Tipos de slime. Depois eu vou gravar outro vídeo dizendo efeitos de slime. Olha, eu vou fazer aqui. Quem sabe o que é Bubble Pops? Comenta aí nos comentários. Bubble Pops, minha amiga falou que eu ainda não sei muito bem, porque assim eu tô em dúvida se é bolha, se é clique. Então, galerinha, minha amiga falou que era isso, a Bubble Pops, esses barulhinhos. Eu acho que é, né? Porque assim, tipo, Bubble Pops, eu acho que Bubble Pops é isso. Olha, peraí, olha, Bubble Pops. Eu acho. Ou pode ser também uma bolha, né, gente? Tá fazendo bastante flip, a slime, eu vou mostrar pra vocês. Flip é um efeito que tem. É tipo um truque. Também vou gravar um vídeo de truque. Gente, esse truque você, ó, precisa coisar bem a slime. Pronto, agora você vai esticar. Vai fazer isso, pegar. Gente, que ela depois de dar tudo, ela ficou muito boa, assim. Você estica, faz isso. Flip. Olha esse slime, gente. Que ela já tava ficando um pouquinho dura e eu ajeitei, né? E olha como ela ficou boa, galera. Tá muito boa. Sério, olha isso. Tá muito, muito boa. Sério. Olha isso, sério, gente. Tá muito, muito boa. E quem quiser que eu faça, assim, um slime dourada e prata, bronze, misturar tudo, misturar as três e depois eu vou gravar outro vídeo fazendo a paleta de slime. Mas tem uma coisa, gente, pra isso, primeiro eu tenho que
ganhar 10 milhões de inscritos. E esse vídeo, a meta vai ser 100 mil likes. Não, melhor, 150 mil likes. Eu sei que vocês conseguem, né, gente? Aí, gente, com esses 10 milhões de inscritos, eu ganho uma placa. E vocês ainda vão ver um vídeo super legal de slime. Olha só, gente. Porque não é todo dia que a pessoa pode fazer uma paleta com slime que brilha no escuro, com que meleca, com vários slimes transparentes. E, gente, eu também posso fazer uma paleta de slime clear. E outra paleta de slime só de cola branca. E uma paleta, como eu tava falando agora, de slimes especiais, tipo brilhando escuro, slime clear. E o slime de cola branca, né, é mais normal, né, gente? Mas eu fazia. Então, slime que brilha muito, uma quimeleca, várias quimelecas em paletas, gente, ia ser muito divertido. Então, olha isso. Olha isso, gente. Olha só. Agora eu vou fazer aqui alguns efeitos. Vamos lá. Clique. Eu vou botar aqui bem pertinho. Gente, faz muito clique, muito clique. Olha só, tá vendo, gente? Vou fazer uma bolha. Gente, como eu botei muito hidratante, muito shampoo, essas coisas, muito detergente, muito espuma de barbear, ela ficou um pouquinho, muito de nada, muito, mas muito mesmo glossy. E, gente, essa daqui também tem de cola metálica. Pronto, outro slime especial, cola metálica. Olha isso, gente. Gente, eu tenho pouca cola branca, mas em outro vídeo eu vou botar aqui com vocês a cola branca nessa slime. Vamos tentar fazer uma bolha, né, agora. Vamos lá. Vocês fazem isso, olha. Vão pro lado, aí vão pro outro. Sem quebrar nenhuma parte ou abrir uma bolinha, sei lá. Mas não pode. Tem que... Você vai ter que pegar o resto e começar de novo. Porque senão não vai dar certo. Senão vai ficar assim, tá vendo, gente? Vamos lá. Aí você vai fazer isso. Agora você vai fazer isso assim, ó. Calma. Vamos lá, gente. Tentar uma bolha. Gente, é o que eu falei, ó. A judiceira aparece mais. Vamos ver. Vamos lá. Ai, gente, eu não tô conseguindo fazer uma bolha. Então, esse foi o vídeo. Comentem nos comentários várias sugestões de vídeos que eu vou fazer aqui no canal pra vocês. Então, tchau com o slime. Vou fazer uma coisa doida agora. Ai, que raiva. Culpa disso, agora o bicho grudou. Pronto. Tchau, gente. Deixa bastante like, se inscreve no canal. 10 milhões.